Intercidades, procedente de Évora e, com destino a Lisboa, Oriente, vai dar entrada na linha número 6. Efetua paragens em Pregal, Sete Rios e Entre Campos. Na entrada para os comboios, atenção à distância entre as portas e a plataforma. Senhores passageiros, o comboio Suburbano CP Lisboa, procedente de Praias Sado A e com destino a Barreiro, vai dar entrada na linha número 6 e feito uma paragem em todas as estações e embarcadores. Na entrada para os comboios, atenção à distância entre as portas e a plataforma. Senhores passageiros, o comboio Suburbano Fertagus, procedente de Setúbal e com destino a Roma Arieiro, vai dar entrada na linha número 6. Efetua paragens em todas as estações e apeadeiros. Na entrada para os comboios, atenção à distância entre as portas e a plataforma. Senhores passageiros, o comboio Suburbano CP Lisboa, procedente de Barreiro e com destino a Praias Sado A, vai dar entrada na linha número 5. Efetua paragens em todas as estações e apeadeiros até Praça do Quebedo. Na entrada para os comboios, atenção à distância entre as portas e a plataforma.
Senhores passageiros, o comboio Suburbano, Fertagus, procedente de Roma, Arieiro e com destino a Setúbal, vai dar entrada na linha número 5. Efetua paragens em todas as estações e apeadeiros. Entrada para os comboios. Atenção à distância. Senhores passageiros, o comboio Suburbano CP Lisboa, procedente de Praias Sado A e com destino a Barreiro, vai dar entrada na linha número 6. Efetua paragens em todas as estações e apeadeiros. Entrada para os comboios. Atenção à distância entre as portas e a plataforma. Senhores passageiros, o comboio Suburbano CP Lisboa, procedente de Barreiro e com destino a Praias Sado A, vai dar entrada na linha número 5. Efetua paragens em todas as estações e apeadeiros até Praça do Quebedo. Entrada para os comboios. Atenção à distância entre as portas e a plataforma. Pinhal Novo.
Senhores passageiros, o comboio Suburbano CP Lisboa, procedente de Praias Sado A e com destino a Barreiro, vai dar entrada na linha número 6. Efetua paragens em todas as estações e apeadeiros. Na entrada para os comboios, atenção à distância entre as portas e a plataforma. Senhores passageiros, atenção à passagem de um comboio sem paragem, na linha número 6. Para a vossa segurança, pedimos que se afastem dos limites da plataforma. Suburbano, Fertagus, procedente de Setúbal e, com destino a Roma, Arieiro, vai dar entrada na linha número 6. Efetua paragens em todas as estações e apeadeiros. Na entrada para os comboios, atenção à distância entre as portas e a plataforma.
Lisboa, procedente de Barreiro e com destino a Praias Sado A, vai dar entrada na linha número 5. Efetua paragens em todas as estações e apeadeiros até Praça do Quebedo. Na entrada para os comboios, atenção à distância entre as portas e a plataforma. Intercidades, procedente de Faro e com destino a Lisboa, Oriente, vai dar entrada na linha número 6. Efetua paragens em Praga, Sete Rios e Entre Campos. Atenção à distância entre as portas e a plataforma. Efetua paragens em todas as estações e apeadeiros. Na entrada para os comboios, atenção à distância entre as portas e a plataforma. Thank you.
Senhores passageiros, atenção à passagem de um comboio sem paragem na linha número 6. Para a vossa segurança, pedimos que se afastem dos limites da plataforma. Praias Sado A vai dar entrada na linha número 1. Efetua paragens em
todas as estações e apeadeiros até Praça do Quebedo. Na entrada para os comboios, atenção à distância entre as portas e a plataforma. Senhores passageiros, atenção à passagem de um comboio sem paragem na linha número 1. Para a vossa segurança, pedimos que se afastem dos limites da plataforma. Senhores passageiros, um comboio suburbano CP Lisboa, procedente de Praias Sado A e com destino a Barreiro, vai dar entrada na linha número 2. Efetua paragens em todas as estações e apeadeiros. Na entrada para os comboios, atenção à distância entre as portas e a plataforma. Senhores passageiros, o comboio suburbano CP Lisboa, procedente de Barreiro e com destino a Praias Sado A, vai dar entrada na linha número 1. Efetua paragens em todas as estações e apeadeiros até Praça do Quebedo. Na entrada para os comboios, atenção à distância entre as portas e a plataforma. Efetua paragens em todas as estações e apeadeiros. Na entrada para os comboios, atenção à distância entre as portas e a plataforma.
todas as estações e apeadeiros. Na entrada para os comboios, atenção à distância entre as portas e a plataforma. Atenção à distância entre as portas e a plataforma.
Lisboa, procedente de Praias Sado A, que deverá dar entrada. Na linha número 1, circula com atraso o longo que possível. Produziremos a sua hora de chegada. Pedimos desculpa pelos incómodos.